Tá bom? Tá bom?
6 minutos. Queres ir lá fora ver? É às 5h40. Com 26 graus na rua? Não, 25 graus. Isto é que é faculdade de medicina. Aqui, de ciências. O que é? Aquela é faculdade de medicina. Esta é a Biblioteca Central. Sim, é. Esta é Físicas e Químicas. Isto ali é. E direita é lá em frente. A direita é aquela depois é do portão, não é? É o lado esquerdo do portão. Ao pé da Biblioteca da Joaninha. Aqui, é uma casa. E aqui? Sabe bem?
Antigamente era isso. Era. É igual, mãe. Não. Não é não, filho. É parecido. Estás a ver? Eu vou até ver, não estás a ver? Eu vou te ver. Ok. Agora até vamos por este.